Fala pessoal, estamos aqui com uma Himalaia 2020, a 400 da Himalaia. Essa moto já está remapeada, né, que era uma das preocupações que o pessoal tinha, que ela era amarrada. Essa já está remapeada, já está solta. Uma moto 2020 com 38 mil km, original. Fora a originalidade dela, tem um par de baú lateral. Para quem não conhece, essa moto já tem inclusive ABS. Moto assim, muito bacana, é a moto hoje do momento para o pessoal que quer investir pouco e ter uma moto bacana para passear, até para trabalhar e pegar uma estradinha de chão no final de semana. Está aqui na nossa loja, na Road Motoshop, Rua João Negrão, 1958, em Curitiba.